Então esse aqui é o relógio smartwatch U8 U-Watch. É um relógio Bluetooth que conecta ao celular e permite que você faça ligações. Receba notificações. O relógio está aqui, ó. E no primeiro dia que eu recebi esse relógio, eu tive uma surpresa desagradável. Ele travou. Ele travou completamente. Eu não tive o que fazer a não ser abrir ele para descobrir o que aconteceu. E aí eu tive que tirar essa tampa aqui metálica dele, ó. Deu uma amassada. A tampa tem um buraquinho, vocês conseguem ver um buraquinho? Em que o manual diz para resetar o relógio, mas eu abri o relógio e não tem nada embaixo. Então o único jeito que eu tive de resetar o relógio foi abrir e curto-circuitar a bateria. Eu curto-circuitei a bateria e o relógio voltou a funcionar. Bom, tá funcionando, né? Desse lado aqui você tem o alto-falante, um microfone, o buraquinho microfone, e aqui a parte para carga. Uma coisa engraçada, aqui ó, tá escrito, não sei se você consegue ver aqui embaixo em chinês, tá escrito à prova d'água, mas o relógio não é à prova d'água. Depois que eu tirei a tampinha, eu colei aqui uma etiqueta só para proteger. Depois eu vou ver se eu arrumo uma etiqueta dourada, que aí eu acho que fica mais bonito. O relógio ainda tá, ele é até bem bonito, um design bonito. Como é que ele funciona? Ah, sim, dentro da caixa. Antes disso, dentro da caixa você tem uma fonte que queimou a fonte. Tem um manual e um cabo de carga micro USB. O manual tá aqui. User Guide. Aí tá vendo esse código aqui, ó. Você usa esse código para baixar um aplicativo para poder usar o celular junto com o telefone, o relógio. Você não precisa desse aplicativo para algumas funções, mas para outras você precisa. Então vamos abrir aqui. Vamos clicar aqui em Bluetooth. Não sei se dá para ver. Aí tá aqui Bluetooth Sync. Aí tá aqui o dispositivo, o meu telefone, tá vendo? O OnePlus. Esse é o meu telefone aqui, ó. Ele tá com o Bluetooth ligado. E se eu fizer uma ligação aqui no, no, no... Se eu fizer uma ligação. Aqui, ó, dialer. Se eu fizer uma ligação. O telefone disca. Olha lá. O alto-falante não é muito bom, mas dá para ouvir. Daria até para conversar. Se você clicar aqui nas mensagens, ele carrega as mensagens do celular, né? E você pode ler as mensagens SMS direto do celular. Se alguém te enviar uma mensagem, WhatsApp, por exemplo, qualquer coisa que gere notificação, qualquer coisa que gere notificação. Ele recebe também, né? O telefone recebe e envia, mas para isso precisa do software. O software é meio enrolado, ele foi feito para esporte e tal, ele sincroniza com o medidor de passos, né? E ele é meio enrolado. Mas o fato é que você não precisa mexer nele, basta tê-lo instalado, que é suficiente para que todas as
notificações que o telefone recebe, Facebook, qualquer coisa, vão pro telefone. Se, por exemplo, se você entrar aqui em câmera e pedir para abrir a câmera, ele abre a câmera, tá vendo? No celular, ele abre a câmera no celular e mostra um pouquinho da câmera em baixa resolução no telefone. Você pode inclusive tirar fotos. Olha lá. E aí o telefone que tira foto, o celular só serve como disparo, né? Meio maluco, mas interessante. O que que tem mais aqui? Você pode trocar o ringtone. Você pode ouvir música. E mais um monte de bobagem. Tem vários tipos de relógio também. Por exemplo, tem o Digital 2. Olha lá, fica assim. Tem o analógico. Olha lá, fica assim. O relógio é interessante, ele vale o preço, ele é bem baratinho, mas ele não é grande coisa e certamente não é à prova d'água. Até porque ele tem vários buraquinhos que se a água entrar vai queimar com certeza. Apesar dele não ser grande coisa, ele vale o preço. Até mais, pessoal.